Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal da Rara Lembranças. Meu nome é Elaine. Hoje eu estarei decorando a caixa livro. Já estou aqui com a maior parte do material que eu estarei utilizando e vocês vão poder aí acompanhar todo o passo a passo dessa decoração. Por isso, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal se você não é inscrito, ative o sininho de notificações e vamos começar essa videoaula logo, pessoal, porque eu quero muito ver esta caixa livro pronta, já toda decorada. Então vamos que vamos, sem perder tempo. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer é cortar aqui essa bandejinha de isopor. Eu tenho aqui um moldezinho, né? Um papel durinho no tamanho 6 por 6 centímetros. É desse tamanho aqui que eu vou cortar esse isopor. Deixa eu até colocar aqui desse lado, acho que vai ficar melhor para marcar. Pega uma lapiseira e marca para saber certinho o tamanho que precisa cortar e para ficar bem retinho. Bem reto na marcação aqui que eu fiz com a minha lapiseira. Desculpa aí o pessoal que tiver gastura, né? Esse barulho. Mas não tem jeito, né? Trabalhando com isopor é assim mesmo. Agora, eu tenho um tecidinho aqui que eu já tinha cortado, né? Já deixei já cortado, passei a termolina. O tamanho desse tecido aqui tá 8 por 8 centímetros, tá, pessoal? Eu vou encapar esse isopor com este tecido. É um tricoline 100% algodão. Vou usar a cola branca Cascorez, pincel da Tigre número 20. Passo a cola aqui. Não deixa nenhum lugar sem cola, senão depois vai dar bolinha, né? Aí vai ficar feio. Tirar essas coisas daqui, gente, tá atrapalhando. Passa a cola. Espera um minutinho e meio, assim que você terminar de passar a cola aí em todo o isopor. Depois que passar esse um minutinho e meio, aí sim já pode colar o tecido, tá? Então, vou aguardar aí um minutinho e meio. Então, vou pegar aqui o meu isopor com o meu pincel. Não precisa passar cola nessa hora. É só espalhar o que já tem aqui mesmo, para ter certeza absoluta que não está faltando cola em nenhum lugar do isopor. Agora, pego o tecido aí. Direito para cima. Coloca bem no meio. E cola o tecido assim no isopor, desse jeito. Tá? Vou diminuir e acertar ao mesmo tempo, porque eu vou colar essa beirada desse tecido aqui, eu vou colar para dentro dessa maneira aqui, para fazer o acabamento aqui. Então, eu vou passar a cola. Pode passar até mesmo no tecido, tá? Dessa maneira. Porque como é um tecido claro, não corre risco de manchar. Se fosse um tecido escuro, aí já ia ter que ter mais cuidado, né? Mas é um tecidinho claro, então pode passar já direto. Vou cortar aqui retinho assim. Já vou cortar todas as quatro pontas.
desse jeito para facilitar na hora de virar. Agora é só colar o tecido assim pra dentro. Esse aqui, esse tecido que tá sobrando, corta reto, tá? Desse jeito. Aqui também corta reto. Assim, gente, só que vai sujando bastante a mão, porque pega bastante cola na mão. Aí só tem que ter cuidado para não sujar o tecido, que é claro, né? Então, assim que eu acabar aqui de colar esses quatro lados, eu vou lavar a mão rapidinho para tirar essa cola, porque eu vou começar a trabalhar ali na tampa. Na tampa não, né? Aqui na parte de cima da caixa livre. Então, ó, bem facinho. É só encapar o isopor desse jeito e depois deixar secar. Deixa eu acertar aqui, ver se tá bem bonito o cantinho. Pronto, já encapei o meu isopor. Enquanto o tecido vai estar aqui secando, né, aqui no isopor, vou deixar aqui de ladinho para ir secando. Vou pegar a minha caixa livro e também vou pegar aqui esta cantoneira. Gente, olha que lindo! Dourada, muito bonita. É uma cantoneira pequena, tá? Ela tem, deixa eu medir certinho para vocês terem uma noção do tamanho dela. Ela tem 1,5 por 1,5. Vocês encontram essas cantoneiras no Mercado Livre, encontra de vários tamanhos, várias formas e detalhes diferentes, tá? Só para vocês saberem onde vocês podem encontrar. Eu quero colocar essas cantoneiras no cantinho aqui da minha caixa livro. É só encaixar, gente. Tem que encaixar e depois apertar. Isso aqui dá um acabamento muito, muito bonito. Você pode fazer este mesmo trabalho, esse mesmo acabamento em Bíblia, livros em geral, não apenas caixa livro, mas também encapando Bíblias mesmo, sabe? Livros também, né? Gente, olha que lindo que fica. É que eu ainda tenho que empurrar aqui com um pouquinho mais de força. Requer força aqui, ó. Mas fica um acabamento, olha que bonito que fica, tá vendo? Só tem que ter força, vamos ver se eu vou conseguir forçar o suficiente. Lindo, lindo, lindo. Então agora eu vou colocar essas cantoneiras aqui rapidinho nos demais cantinhos pra ficar pronto. E nem precisa colar nem nada, porque como ela entra, você tem que ir empurrando, ela já entra sob pressão, por isso que tem que empurrar com tanta força, gente, amassa até o dedo assim, ó, mas vale a pena pelo acabamento e a beleza que fica. Então, deixa eu terminar de colocar aqui bem rapidinho para continuar a decoração. Terminei de colocar as cantoneiras, gente, olha que bonito, é um acabamento maravilhoso, né? O que que vocês acharam desta cantoneira aqui na caixa livro? Deixa aí nos comentários, por gentileza. E o meu tecido aqui já secou nesse isopor. Vou colocar aqui no meinho. E vou dividir certinho aqui, tá?
para mim colocar bem no meio. 3,3, 3,3. Ok, então na largura já está certinho. Deixa eu ver aqui. 4,6. Uau, certinho, 4,6. Agora que eu sei que está certo, eu vou marcar aqui, tá? Dos quatro lados. Desta maneira, para saber aqui onde eu vou ter que colar esse isopor. Então, já marquei. Eu não sei se dá para ver aí pelo vídeo. Tá marcadinho aqui. Vou passar a cola rapidamente aqui atrás. Agora é trazer para cá. E colar no meio aqui onde eu fiz a marcação. Dá pra ver aqui o risco, né, da lapiseira. Aqui tá certo, aqui tá certo. Aqui também, aqui também. Pronto. Olha, pessoal. Agora eu vou ter que ficar segurando um pouquinho pra colar. Vou esperar mais ou menos uns 5 minutinhos para ter certeza absoluta que colou bem. Peguei o meu pingente, né? Olha. E também peguei pérolas. Essas pérolas, elas têm furo no meio, ok? É da menorzinha que tem. O número dela é número 2, ok, pessoal? E tenho também um barbantinho aqui, bem fininho, barbantinho branco, que eu quero colocar aqui no meu pingente. Vou dobrar assim no meio. Fazer assim, né? Tá dobradinho no meio, ó. Desse jeito, tá? Dobrado no meio. Vou colocar aqui no nessa argolinha aqui do pingente, né? Olha, desse jeito. Puxei. Vai ficar assim, ó. Agora eu vou passar essas duas perninhas aqui dentro e vou puxar dessa maneira. Ele vai ficar assim, pessoal, tá? Daqui a pouco vocês vão entender o porquê eu estou fazendo isso. Vou fazer puxar um lado para lá e um lado para cá. Puxa bem assim. Agora eu vou precisar de uma agulha de mão. Já estou aqui com a minha agulha de mão. Porque como essas pérolas aqui elas têm furo no meio, eu quero colocar essas pérolas aqui. Agora eu tenho que colocar esse cordãozinho aqui na agulha. Pronto. Coloquei. Deixa eu segurar aqui para não sair. Ó, coloquei aqui na agulha. Para mim conseguir colocar de uma forma mais rápida as pérolas aqui. Porque na verdade eu vou formar como se fosse um colar. Tá? Coloquei as pérolas aqui no meu barbante. O tamanho desse barbante é 16 centímetros. Coloquei 9 pérolas desse lado e 9 pérolas deste lado e o pingente aqui no meio. Eu vou fazer isso aqui. É isso que eu quero. Olha que bonito que vai ficar. Eu quero algo bem luxuoso mesmo. Então, eu vou colar aqui e aqui. Vou pegar a cola, não vou cortar ainda o barbante, tá? Vou passar a cola bem nessa beiradinha, pessoal. Tomara que
esteja dando para vocês verem, porque eu não tenho nem como erguer aqui. Ó, vou passar nessa pontinha aqui e também nessa pontinha. Puxa a pérola assim, né? O barbante. E cola. Cuidado para não sujar aqui o tecido, tá? Porque o tecido é escuro, senão ele pode manchar. Dá uma puxadinha, pegar a pinça para mim acertar, para o barbante ele não ficar desigual o tamanho de um lado e do outro. Gente, agora eu vou ter que virar para mim ver realmente se eu estou no meio. Porque se eu não colar no meio certo, vai ficar feio. Então, eu tenho que ir acertando. Até porque aqui precisa sobrar um espacinho mesmo de cada lado. Porque eu vou fazendo o acabamento ao redor com strass dourado. Então, eu preciso de espaço desse lado aqui e espaço desse lado também para fazer o acabamento com strass. Vou esperar aí cerca de 5 minutinhos até ter certeza absoluta que está bem colado aqui. E essa outra pontinha também eu ainda vou colar mais para ficar um acabamento mais reforçado. Mas por enquanto eu tenho que esperar colar mesmo essas duas pontinhas. Mas gente, olha que lindo que já. Nem terminei, já tô achando que tá tão bonito. E vocês, o que vocês estão achando? Me falem aí, tá? Por gentileza. Então, vou esperar aí 5 minutinhos. Daqui a pouco volto para terminar a decoração. As duas pontinhas aqui já colaram. Eu cortei um pedaço aqui desta ponta. E também vou cortar aqui um pedaço dessa outra ponta. Passei a cola Cascorês aqui, pessoal. Dá pra ver certinho. Porque eu vou empurrar esta ponta aqui pra dentro. Automaticamente ela vai estar bem encostadinha aqui, não vai me atrapalhar fazer o acabamento ao redor. E isso vai fazer com que esse barbante ele fique colado e fique bem certinho, não correndo o risco de futuramente sair. Olha como ele vai ficar desta maneira, tá? Agora a mesma coisa, eu vou fazer aqui deste outro lado. Gente, só dá para fazer isso aqui quando tiver certeza que aqui está bem colado. Porque senão sai, tá? Então, espere colar essas duas pontas para depois fazer esse acabamento aqui da pontinha. Empurrei com a ponta da pinça. Uau, ficou bem, bem lá para dentro mesmo, gente. Olha que beleza. Ficou bom, né? Bem escondidinho. Vou até empurrar um pouquinho mais esse aqui. Para ficar tão escondido quanto o outro ali. Ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Agora também ficou bem escondidinho. Agora eu vou começar o acabamento aqui ao redor. Agora eu vou passar a cola Cascorês bem rapidinho ao redor aqui para começar a colar também essa pérola aqui. Pessoal, depois que eu terminei de passar a cola aqui ao redor, eu esperei 1 minutinho e meio e para adiantar, eu já fui colando aqui essas pérolas pequenas.
com uma pinça ou um palito pega-pérolas, tá? O que você tiver aí em mãos e o que for melhor para você. Você vai pegando as pérolas e colando ao redor aqui do nosso detalhe. Tem que ter paciência, mas vai valer a pena porque vai ficar muito delicado. Então, é isso que eu estou fazendo. Vou mostrar aqui para vocês como está ficando. Vou tentar mostrar aí de pertinho para vocês. Pronto. Aí eu vou acertando com a régua para ter certeza que está bem retinho. Desta maneira. Então, é isso que eu vou continuar fazendo aqui, com muita paciência, muita calma. Assim que eu terminar, eu já volto com vocês, porque eu também vou usar esse strass dourado aqui. Ele é de 2 milímetros. Eu vou colocar fazendo o acabamento aqui em cima, mas daqui a pouquinho. Agora eu preciso terminar aqui as pérolas para terminar essa primeira parte do acabamento. Terminei de colar todas as pérolas. Olha como ficou, pessoal. O que que vocês acharam? Eu estou encantada e nem terminei ainda, hein? Ó, depois que eu terminei de colar todas as pérolas, eu gosto de empurrar assim com a régua, porque como eu acabei de colar, ainda tá úmida a cola, né? Então eu faço isso para manter todas as pérolas bem reta. E agora, nesse buraquinho aqui, olha, do pingente, eu quero colocar um strass. Eu tenho esse strass aqui muito bonito, né? Também meio furtacor, assim como essa pedraria. E eu vou colar bem aqui para fazer esse acabamento. Vou pegar assim uma boa quantidade de cola Cascorês. E vou colocar bem aqui no meinho. Vai ficar em excesso mesmo, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Olha, isso dá para ver, pessoal. Bastante colinha aqui no meio, né? Agora eu vou pegar o meu strass e pronto para fazer o acabamento, gente. Deixa eu virar para mim. Uau, delicadíssimo. Delicadíssimo, delicadíssimo. Perfeito. Perfeito, olha como ficou. Agora eu vou pegar o meu strass dourado, 2 milímetros. E vou fazer o acabamento aqui da parte de cima do detalhe, aqui ao redor todo. Então é o mesmo processo. Vou passar a cola Cascorês aqui de fora a fora. Deixa eu limpar, tirar esse excesso de cola do pincel, porque eu preciso fazer bem fininho assim. Eu vou fazer e já vou mostrar para vocês. Para colar o strass e não ficar excesso de cola para todo lado. Já estamos quase finalizando a videoaula. Só falta mesmo agora o detalhe do strass. Então agora eu vou passar a cola ao redor todinho. Esperar aí um minutinho e meio para vir colando o strass. Passei a cola ao redor todo aqui para mim poder colar o strass. Esperei um minutinho e meio. E agora eu vou começar a colar o meu strass, tá? Vou ter que virar para mim, pessoal. Mas não tem erro nem segredo. É só ir colando e acertando ele da melhor maneira possível. Vou começar aqui desse lado.
assim. Vai colocando sob leve. Pega uma pinça para ajudar, porque tem que ficar retinho. Deixa eu trazer um pouquinho mais perto de mim para mim ver certinho, pessoal. Eu já mostro para vocês, tá? Porque ele é bem pequenininho, é uns trás de 2 milímetros. Então, tem que vir assim com a mão bem, mas bem subleve mesmo. Terminei de colar aqui todos os lados, só falta aqui o cantinho. O encontro, no caso, das duas pontas do strass, né? Então, aqui eu passei um pouquinho mais de cola, tá? Aqui nesse vãozinho. Vou virar o strass para me ver onde eu tenho que cortar. Eu sei que eu vou ter que cortar aqui, porque essa pontinha aqui tá mais. Cortar. Agora eu pego aqui com a pinça. Na hora que eu fui cortar, eu acabei erguendo. E aí saiu aqui da reta, né? Então vou acertar aqui com a régua. E agora eu vou fazer o encontro das duas pontas do strass. Pessoal, o strass aqui já secou. E olha que beleza que ela ficou, gente. Eu estou encantada com esta caixa livro. Amei por dentro, ela toda revestida no tecido. E fora com este acabamento delicadíssimo. Eu estou satisfeita, feliz, encantada. E vocês, o que acharam dessa produção? Gostaram? Comentem aí, por gentileza, o que vocês acharam, tá certo, pessoal? E para vocês que assistiram a videoaula até o finalzinho, muito, muito obrigado pelo carinho, por estar aí sempre acompanhando as videoaulas da Rara Lembranças. Muito obrigada mesmo, de coração, pessoal. Fiquem todos com Deus. Um beijo grande para todos vocês. Até a próxima videoaula. Tchau!